todos os alunos que eu conversei quando vieram fazer a matrícula falavam que tinham o sonho de fazer o curso de pedagogia e que quando viram que a Toledo estava ofertando o curso, eles viram ali a oportunidade de fazer o curso que eles tanto sonharam. Essa preocupação com qualidade, né, na educação, de fato, significou muito o curso para a população regional, e não só regional, nós temos alunos que são de fora da nossa região também. Trouxe ainda mais valor para a abertura do nosso curso, praticamente organicamente. E muitos já fizeram outros cursos EAD. Então já tem essa experiência de uma outra vivência e colocam para a gente que a construção do nosso curso de fato é diferenciada. Né? Então eu acredito que o sucesso maior foi justamente em cima dessas questões de percepção de seriedade, né, de cuidado com a educação que a nossa instituição tem de tantos anos, e dessas pessoas que tinham essa vontade de adentrar no aspecto da educação, no espaço educacional, de perceber nessa oferta que a Toledo era a instituição certa para isso.